Jojo Todinho tá indo embora do Brasil? Pois é, a vencedora da Fazenda 12, ela que já foi funcionária da Globo, da Avon, já foi amiga de Xuxa, de Ivete Sangalo e de tanta gente legal, hoje tá bem diferente. Na mesma fala que ela diz que ia embora, ela detonou algumas pessoas, as mulheres que recebem o Bolsa Família. Segundo Jojo, no Brasil, muita gente acha que ela tá maluca. Mas, na verdade, ela quer questionar muitas mulheres que querem fazer um filho atrás do outro, não querem mais trabalhar e pegam, segundo ela, esses 600 reaisinhos por mês para fazer o cabelinho na chapa, para tomar cerveja, para ir para baile funk e nem sequer sabe quem é o pai da criança. Será verdade? Será mentira? Jojo ainda completou. Para ela, quem paga esses 600 reais, o Bolsa Família todo mês, são as pessoas que trabalham e os grandes empresários, que na verdade, cada vez mais vai ter pessoas querendo receber os 600 reais por mês. Na mesma fala, Jojo disse que por isso, por ter medo do Brasil futuramente se tornar uma Venezuela, talvez ela não pretenda ser deputada ou senadora do Rio de Janeiro. Ela vai preferir juntar todos os paninhos dela e partir para outro país para levar uma vida mais tranquila e mais calma. Talvez lá, segundo a Jojo, as pessoas se importem menos com o que ela pensa. E aí, Jojo tá certa ou tá errada sobre o Bolsa Família? Jojo deve ir embora, sim ou não? Sem Avon, sem TV Globo, sem Ivete Sangalo, Xuxa, os gays. E agora? É melhor Jojo ficar por aqui ou é melhor Jojo ir embora? O que é que você acha? Me conta.